Está esperando o resultado e já teve o resultado. É bom, deram a perceber que meu cabelo, depois do último corte, ele deu uma crescida, bum, fenomenal, né? Ainda bom, eu vou botar algumas fotos aqui do lado, que vocês vão ver das fotos como é que tá o meu cabelo. Minha franja, como eu cortei o cabelo errado, jogo um cabelo pra frente pra vocês verem. Como eu cortei o meu cabelo errado, eu cortei mais a parte da franja, essa parte aqui do meio toda, certo, meninas? Então, pra onde tava, que estava aqui, já cresceu bastante, que é essa foto que tá aparecendo aqui, né? Vou chegar pra trás. O cabelo tá como boi lambeu, você bota ele, ele fica. E a lateral, que estava aqui, se eu não me engano, ela já cresceu. Essa aqui é a parte da minha franja, tá? Então ela já cresceu bastante. E o cabelo já cresceu atrás. Eu vou colocar foto aqui e aqui pra vocês verem como é que tava o meu cabelo antes, como é que ele tá agora. Então ele tá enorme, ele já cresceu. Certo, meninas? E o que é que eu tô usando pra esse cabelo crescer? Primeiramente, eu usei o Eu usei o Rainter, parei. Tem uns 3 meses, mais ou menos, que eu parei com o Rainter. Como eu falei a vocês, eu usei o Rainter e dei um intervalo do Rainter de 1 mês, tá? E comprei o Monovinha. Então, depois de 1 mês que eu usei o Rainter, eu comprei o Monovinha. Coloquei o Monovinha em todos os meus shampoos e fui usando em toda a lavagem. Usei por 1 mês, que foi quando acabou meus shampoos. Usei por 1 mês, dei um intervalo. Tá? Mas, além do Monovinha nos shampoos, o que é que eu uso para fortalecer o meu cabelo? Primeiramente, uma hidratação e um shampoo que eu não deixo faltar aqui em casa. Só não tenho hoje aqui para mostrar pra vocês, porque ele acabou ontem. E é o Broto de Bambu, da Novex. É uma hidratação que ele é para fortalecimento e crescimento do cabelo. Então, é uma coisa que eu não dispenso, eu só compro pote grande dele, shampoo e condicionador, certo? Porque eu sei que faz um efeito maravilhoso no meu cabelo. Ele fortalece e ele ajuda bastante no crescimento. Então, além do Monovinha, eu tenho o Novex Broto de Bambu. Pra usar, eu tenho que comprar até outra hidratação, porque a minha já está acabando. Eu uso tanto ela, ó, que ela já tá pelo meio. Pra vocês verem. Né? Gosto muito, por deixar o cabelo super macio, super hidratado, super cheiroso e por também ajudar no crescimento. Já o shampoo Broto de Bambu, eu não coloco Monovinha nele. Por quê? Eu uso Monovinha em todas as minhas lavagens, lavo meu cabelo 2 vezes na semana, porque o meu cabelo é bastante seco. Então, ele não vai deixar o meu cabelo oleoso. Né? Como muitas meninas reclamam que ele deixa o cabelo oleoso. Não, ele não vai deixar. Então, por isso que eu uso em todas as minhas lavagens. Eu não coloco Monovinha no shampoo Broto de Bambu, porque é um shampoo que eu deixo reservado para eu lavar o cabelo com ele 1 vez na semana, quando eu não quero usar o Monovinha, o shampoo que tem Monovinha. Então, eu deixo ele reservado, certo? Outro shampoo que eu adoro e que foi, eu usei ele bastante o ano passado, foi que meu cabelo cresceu e tudo, e eu caí na burrice de cortar. Tô brincando, eu cortei pra tirar o Enem. É esse aqui da Aroma do Campo, que eu não tava achando. Eu passei mais ou menos uns 6 meses sem usar esse shampoo. Depois eu cortei o meu cabelo porque eu não tava achando, e agora eu achei. Que é esse daqui, da Arovitan, da Aroma do Campo. Shampoo e condicionador. Tem também hidratação, que eu tô esperando chegar a poder comprar. Gente, esse shampoo, ele é maravilhoso pra quem tá naquela fase Rapunzel. Ele dá resistência, vitalidade, força em cabelo fragilizado.
tá? Tratamento potencializado, 3 vezes mais vitamina. E ele é ótimo para o crescimento do cabelo. Eu coloco Monovinha nele. Ah, meninas, mas o Arovitan já não é forte, já não é para crescimento? É, mas é, quando eu conheci esse shampoo, eu usava Enê. Logo no meu começo do Enê, meu cabelo estava aqui. E ele cresceu, ele ajudou no crescimento do meu cabelo junto com o Monovinha. Eu misturei Monovinha nele. E eu gosto muito desse shampoo, né? À toa que eu já avisei as meninas da loja que eu faço minhas comprinhas que quando chegar, que é pra elas me dar um zap que eu vou lá comprar. Porque chegou, sumiu. E o kit dele é super baratinho, é R$8, certo? Então, é um dos meus aliados pro crescimento do cabelo. O outro aliado é que eu tô amando, eu usei durante esse mês todinho e ainda vou fazer resenha deles pra vocês, tá? Aliás, eu vou gravar falando deles. É, eu vou abrir porque esse aqui é novo. É esse kit aqui da Novex, junto com essa hidratação da Jaborandi. O shampoo e o condicionador da Jaborandi, da Novex. Gente, Novex pra mim, eu adoro os produtos da Novex. Eu sou apaixonada pelos produtos da Novex. Teve uma cirurgia que perguntou, Lili, você não usa mais seda? Eu uso seda, mas o seda que eu uso é aquele recarga natural, que eu sou apaixonada por ele. Os outros não tô nem mais comprando, tô comprando mais recarga natural, né? Mas o da Novex, gente, eu sou apaixonada. Eu tô com raiva porque eu não consegui comprar o de erva doce. Ai, então, eu comprei esse kit aqui no Atacadão aqui em Salvador, numa loja de mercado chamada Atacadão em Salvador, que ele custa R$8, que eu paguei nele. São esses dois aqui, tá? Shampoo e condicionador Jaborandi. Eles também não tem Monovinha, porque Monovinha eu coloquei em 6 shampoos, né? Você usou 6 shampoos durante um mês e meio, usei 6 shampoos durante um mês e meio. Porque eu lavo meu cabelo 2 vezes na semana e cada semana eu lavo com um shampoo diferente. Fora que também minha cunhada também usou, né? Então vamos lá. Bom, eu botei o Monovinha no meu shampoo e o resto do Monovinha eu dei à minha mãe. E esse aqui não tá com Monovinha, porque eu comprei ele domingo de manhã. Mas o que eu tinha aqui estava com Monovinha. Tá, eu vou fazer uma resenha separada sobre esse shampoo. E eu gosto muito deles. Ele é um shampoo para crescimento renovador, tá? E é maravilhoso. A hidratação, gente, nem se fala. É para crescimento, tá? Ela é assim, branquinha. Eu comprei um pote pequeno para testar e já me apaixonei. Esse aqui já é o segundo pote. Eu vou comprar do grande porque eu tô gostando muito dessa hidratação, tá? E vem a grande sacada. Eu tava conversando com a Fabi. Um beijo, Fabiana, linda, maravilhosa, minha lovinha. Né, lovinha? Eu tava conversando com a Fabi e a Fabi me deu uma dica. Gente, Monovinha, ele está o olho da cara. Ele está custando aqui em Salvador. A última vez que eu comprei Monovinha, quem comprou não foi nem eu, foi meu namorado. Ele achou de R$25. Não sei qual foi o milagre. Porque eu só tô achando Monovinha aqui de 28, 30, 34, até de R$40 eu já achei Monovinha aqui em Salvador. E eu conversando com a Fabi, ela me... Aqui é a seringa, tá? Ah, eu coloco para cada 100ml de shampoo, você sabe que é 3ml de Monovinha, tá? Então eu uso essa seringa aqui para medir, né? Shampoo tem 300ml, eu coloco 3ml. Vou deixar logo. E a Fabi, ela me indicou... Botando... Minha cama sobrava 9 minutos. Vai ter que ficar ligada no tempo. Vamos botando. E a Fabi, ela me indicou um genérico do Monovinha. Que algumas pessoas da onde ela mora estão usando, tá? E assim, era uma coisa que não era nem pra eu falar em vídeo. Porque se descobrirem, já sabe que ele vai ficar com preço lá em cima igual o Monovinha. Porque o Monovinha, quando eu conheci o Monovinha, eu comprava Monovinha de 15 a 17 reais. Igual o Bepantol. Bepantol agora é o olho da cara, né? E ela achou o genérico do Monovinha, que é o Vitaad. Ele tem as mesmas composição do Monovinha, tá? Isso é brincadeira nenhuma, gente. Eu tenho que comprar outro Monovinha, porque minha mãe tá usando.
Certo, então tá usando eu e minha mãe. E um frasquinho daquele ali, eu coloco em 4 shampoos que eu uso. Aí minha mãe usa também, então vai pra minha mãe, então não tá dando muito. E eu paguei R$7 nesse Vita Ad. Que é esse aqui que tem um boi e um cavalo na frente. Aqui só tem um boi e uma ovelha. Lá de cá tem um boi e um cavalo. É um cavalo? É um boi e um cavalo. Tá pra você. Esse aqui, ó. Vita Ad. E eu paguei R$6 nesse Vita Ad. E ele contém as mesmas composições que contém o Monovin A. Por isso que eu falei que ele é o genérico. E eu tô usando esse Vita Ad já tem 1 mês. E eu vi resultado? Claro que eu vi resultado. Vi resultado sim, o cabelo cresceu, tá? Aí lembrando, eu dei intervalo do Monovin A 1 mês, tá? Eu uso por 3 meses, paro, dou intervalo de 1 mês e volto a usar de novo. Esse Vita Ad aqui não vai ser diferente. Eu coloquei 3 ml em 3 shampoos que eu uso, tá? Eu coloquei nesse do Arovitan, porque o que eu tava usando já acabou, que tinha Monovin A. Coloquei nesse. Coloquei nesse aqui, que já acabou, que eu estava usando. Esse aqui eu vou colocar, não sei, tô pensando ainda, tá? E ele vem aqui assim, nesse frasquinhozinho de 10 ml, tá? Eu acho que o Monovin tem 30 ml, se eu não me engano. 30 ou é 50 ml. O frasco do Monovin é maior. Tá bom, meninas? Tem desse Vita Ad maior, que eu acho que ele custa R$12, mas eu ainda não achei. É uma coisa nova? Gente, eu não sei se é uma coisa nova, se tem algum vídeo falando desse Vita Ad, mas é um produtozinho difícil de ser encontrado. Porque eu fui em 6 pet shopping atrás desse Vita Ad e só achei em um lá perto da casa, da casa do meu namorado, e só tinha um na loja. Esperando até o rapaz me ligar pra ver se já chegou pra poder comprar mais. E eu vou ver se eu acho do grande dele pra comprar. Eu tô usando, já tem 1 mês. Já vi resultado do Vita Ad, certo? O cabelo tá crescendo. E agora sim eu posso dizer a vocês que eu tô usando coisas pra fortalecer meu cabelo, tá? Então, esses são os meus produtinhos que eu uso pra fortalecer o cabelo e pro crescimento, tá, meninas? Eu super recomendo esse produto, né? Pra quem tá aí nesse projeto Rapunzel. E se vocês quiserem também usar o tônico diário também, ele ajuda muito no crescimento. Eu não tô fazendo mais aqueles shampoos bombas, aqueles shampoos caseiros, porque o último que eu fiz, que foi com cebola, cravo, canela, canela em pó, óleo de rícino, que foi mais que entrou naquela bagaça daquele shampoo, cebola, ele me deu uma alergia tremenda por causa do cravo. Eu não sabia que eu tinha alergia a cravo. Então ele me deu uma alergia tremenda e eu deixei ele de canto. Não é à toa que ele não tá lá ainda cheinho, tá? E o único shampoo bomba que eu tô usando só é com vitamina A. Mas café no shampoo, óleo de rícino, outras coisas, eu não tô usando. Os meus produtos que eu tô usando para fortalecimento e crescimento são esses daqui que eu mostrei pra vocês. Então é isso aí, meus amores. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Até o próximo. Um beijo, um cheiro. E qualquer dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu respondo. Vão no blog, acesse o post do blog que vai estar aqui pra vocês, mostrando as fotos dos produtinhos que eu uso. E eu vou colocar a foto da medição do cabelo pra vocês. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro, fique com Deus. Bye, bye, que eu fui.